Opa! Vai vir andador no bagulho! Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Drico Gamer com mais um vídeo pra vocês. E hoje, finalmente! Finalmente FIFA 18, agora estamos no EAX aí, 10 horas de FIFA que a gente pode jogar e dá pra começar, dá pra trazer algumas coisas bacanas pra vocês. E como a gente não tem muito tempo, galera, eu vou fazer o máximo pra fazer o máximo de vídeo aqui pra trazer pra vocês um dos melhores conteúdos de FIFA aqui no canal, beleza? Mas e antes, galera, por favor, galera, desce aí agora, deixa aqui na marca de likes, aí vamos ver se a gente consegue bater 3 mil likes aí pra ajudar. Mano, FIFA 18, Pack Open, fiz um puta investimento aí pra ajudar vocês aqui pra trazer o melhor conteúdo. Então fortalece a gente com o likezinho, vai, não custa nada, se inscreve no canal e clica no sininho pra não perder as notificações. Estamos aqui no menu do FIFA 18, eu já transferi os meus FIFA points ali, 40.600, mano. Mano, eu vou fazer um pack opening pra vocês hoje aqui. Não temos times milionários ainda, mas vamos chegar lá. Deixa nos comentários o que vocês querem que a gente traga aqui. E o vídeo vai ser rápido, mano. Vai ser rápido porque a gente tem pouco tempo e vai trazer várias coisas aqui. Alex Hunter, coloca aí nos comentários o que vocês querem ver que a gente vai abrir. Vamos lá pra loja lá, que é o que interessa. Vamos ver se a gente tem sorte ainda. Vou abrir alguns packzinhos aqui pra gente ver se a gente imita, mano. Temos só pack de 7.500. É esses mesmos que eu vou investir. E vamos lá, primeiro packzinho. Vamos lá, senhor. Vamos lá, senhor. Mano, vamos ver se eu tenho sorte no bagulho ainda, mano. Vamos ver se a gente vai imitar, mano. Vamos ver se a gente vai imitar, mano. Ó, olha lá, o nosso primeiro pack aqui no FIFA 18. Vamos ver quem que a gente vai tirar. É uma carta de ouro ali. Vamos ver, MC. Quer ver quem é, mano? Veio o Ozia Cup ali, ó. Ozia Cup, nosso primeiro jogador aqui no FIFA 18. E aí vem eles tentando ensinar o tutorialzinho. Que mané tutorial, mano. Eu já sei jogar o bagulho e vou pra cima, velho. Olha lá. Mano, que louco, velho. FIFA 18, o hype tá incrível, papai. Vamos mandar tudo pro clube e depois a gente vê o que faz. Vamos pra mais um pacotinho. É o Miller que tá ali. Será que tem macumbinha aqui, mano? Será que tem gogozinho? Não sei, mas também não quero saber, não. Vamos botar aí, ó. Ó, ficou preto. Temos que descobrir como que é que funciona nesse FIFA aqui. Quando travar, que for vir um jogador bom. Vamos ver agora. Veio um perebão, né, mano? Veio o Malo ali, ó. Lateral direito. Veio o Malo, Prieto, Bel. Tem contrato, tem preparo físico já, papai. Vamos mandando pro clube ali, já enviar, né? Agora fica escrito recomendado. Vamos lá, mais um pacotinho aqui com o Dele Alli na capinha. Vamos lá, não temos coins, só temos FIFA points. Vamos ver, não tem travadinha, não sei. Mano, a gente tem que descobrir, velho. Vamos ver se a gente tá com sorte aí nesse fifão, mano. Vamos ver, é de ouro de novo. Vamos ver quem é do Brasil, atacante. É o Prieto? Não, o William José, mano. O William José ali. Monstrão 82 de overall, já dá pra fazer uma graninha, né? Esses jogadores aí que a gente tem que imitar em vender eles. Mas também, mano, correndo 66 é desgraça ali, não dá pra fazer dinheiro não, pai. E aizinha querida, nunca te pedi nada no começo do FIFA. Podia me ajudar aí, a gente ficar milionário logo no começo ali. Vamos ver, é o Miller que tá na capinha. Pack de 7.500. Demorou um pouco, hein? Demorou um pouco, hein? Vamos ver, mano. É de ouro de novo. Ouro raro, atacante. Quer ver que vai vir o quem? Cio, aí não dá, negão. Aí não dá, negão. Não chegou tua vez ainda. Tem um Chiesa aqui, mano. Tem vários malucos aí querendo embaçar na nossa ali. O escudinho de Portugal. Portugal, por sinal, tá licenciado agora, né, mano? Ó, vamos abrir alguns packs. Vamos abrir alguns packs. Se a gente não tirar nada, a gente deixa pro próximo videozinho. Vamos ver se a gente consegue 3 mil likes aí, galera. 3 mil likes, eu já solto outro vídeo de pack opening, outro vídeo de FIFA 18. Vamos ver, ninguém, mano. Quando não vem os negocinhos assim girando, mano. Olha, veio o Hoffman, mano. Aí não é legal, né, mano? Pimentel, Masson, meu peru de rabiola, hein, papai? Vamos mandar pro clube. Vamos mais atrás de pack. Quero um jogador bom, mano. Vamos lá, Dele Alli. Até agora não tiramos ninguém assim. Vamos ver. Telinha ficou escura, hein? Demorou um pouco mais, hein? Será que é hoje? Ih, acho que não, hein? Acho que não. E veio o Neves ali, mano. Volante de Portugal. E aí, mano, aqui não se pega, aqui não veio nada, mano. FIFA 18 começando, qualquer jogadorzinho que a gente tirar aí de expressão, já, mano, olha, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo na capinha ali, mano, do pack. Será que vai vir o bruxão? Será que vai vir o bruxão? Quer ver, mano, ó? Meu Deus do céu, mano, quando aparece o bruxão, o bagulho fica bom, mano. Vamos lá, ó, já é de ouro raro. Quem é? Eu quero ver, mano, levantando os postezinhos ali, mano, os telãozinhos e tal, o boneco vindo correndo e tal. Lá e um, mano, é um bom jogador. Já estamos estourando nos packs aqui, mano.
É uma emoção incrível, velho. Você começar já colocando uns FIFA Points, dando uma turbinada no seu time ali, mano. É muito bacana e importante pra você que quer ter um dos melhores times aí no FIFA pra poder disputar e competir. Vamos ver. Nada. Já vi que quando o bagulho emperra ali, mano, no gramadinho, é que não vem nada, pá. Jaka ali, mano, ele tá bonzinho, é bugadinho ele, hein? O Yong, lateral direito, o Yong, mano. Decadência no futebol. Vamos mandar ali pro clube. Vamos lá, molecada, vamos lá, sem perder tempo. Vamos aqui com o Dele Alli. Vamos lá, Dele Alli, ajuda nós aí, mano. Dá uma forcinha pra gente, mano, no packzinho. E vamos ver o que que vem. Nada, mano, nada ainda, mano. Eu tô me surpreendendo ainda com o jogo. Ainda tô aprendendo, eu não sei como é que vem um jogador bom, como não vem, se ele trava, se vem um raio maior, se não vem. A gente vai aprender junto aqui nesse FIFA 18, vai ter muito vídeo. Yamate, o Davis. Meu Deus do céu, mano. Vamos pra mais um pacotinho aqui, vamos lá. Vamos lá, galera, é agora, eu tô sentindo que é agora, mano. O Miller veio várias vezes ali, eu tô sentindo que é agora, vamos ver. É agora que o chicote estrala, papai. Veio o Talvan, mano. Não veio, o Talvan teve até Tots, mano, se eu não me engano. Teve até Tots do Talvan e ele não tem a cartinha de ouro não rara, pai. Veio alguns jogadores e as nossas primeiras 15 mil, já temos um draftzão da massa. Já até resgatei aqui, mano, um draftzão da massa. Meu Deus do céu, mano. 500 coins, nossas primeiras coins ali, mano. Vamos abrir aí mais 3 pacotinhos, galera. Vamos ver aí, mano. Se vocês gostarem mesmo e quiserem mais, deixa o likezinho que eu vou entender que vocês estão hypados aí nos packs. E eu vou abrir esses 40 mil FIFA points, mano. Opa! Vai vir andador no bagulho! Vamos ver quem é do Chelsea! Carril! Não é dos melhores, mas não é andador também, mano. Ele não vem andando, só apareceu o bagulho ali. Meu Deus do céu, quase me infarto aqui no vídeo, pô. Tá de sacanagem, hein? Já tiramos um jogador 84 aí, mano. E veio um pack bom, cara. Snyder, Soares ali. Esse aí não é o Soares lá do Barça, mas... Meu Deus do céu, mano. Veio o Carril. Vamos ver quanto tá valendo o Carril. Ele já vem ali... Só de ter essa encenação do Carril aí, pai. Já vale uma nota, né, papai? Olha lá, ó. Tá de brincadeira, hein? Vamos pra mais um pacotinho, eu vou abrir esse mais um, galera. Como eu tava falando, mano, se vocês gostarem aí, deixarem 3 mil likes nesse vídeo, eu já solto outro. Ó, vamos ver quem é, vamos ver. Cartinha vai vir zoada. Terode, mano. Mas o bom é que tá vindo bastante preparo físico e com isso aí eu faço muita grana. Vamos lá, galera, eu sei que vocês estão hypados, vamos lá. 150 FIFA points, vamos ver, mano. Esse é o último, vou pôr até o controle na mesa. Vamos lá, Iezinha. Vem outro, levanta aí de novo aí, mano, o telão. Levanta aí de novo o telão pra nós. Não tem telãozinho. Vamos ver, lateral esquerdo da Turino. Barreca. Mano, eu tô hypado. Vou abrir mais um pra vocês, mano. Vocês são demais, mano. Vocês merecem, mano. Eu vou abrir o último, que eu tô sentindo que vai vir. E olha quem é, o Papai Cris. Vamos lá, Papai Cris. Vamos lá, eu tô sentindo que vai levantar de novo ali, mano, os telãozinhos, velho. Vem telão no bagulho. Tem telão no bagulho, fica vendo. Telão, minha chibanca, mano. Olha lá, ó, veio o Marçal. Brasileiro lateral esquerdo. Aí eu falo, vou abrir mais um. Não. Só no próximo vídeo, mano. Só no próximo vídeo agora. Temos aqui Coentrão, Marçal, Maurício. Vários jogadores top aí que a gente tirou, né, mano? É, Dricão, top pra caramba. Eu tô de brincadeira, galera. Esse foi o primeiro pack opening praticamente aqui do nosso canal, no FIFA 18, no EA Access. Se você tem assinatura aí do EA Access, você já pode jogar por 10 horas, tá? O FIFA 18. Se você não tem, não sabe o que é, é um aplicativo aí que tem no Xbox chamado EA Access, dá uma pesquisada lá, assina lá por um mês. É uma forma aí que a EA deixa você testar o jogo antes de você comprar ele, beleza? Então custa 10 reais, é bem rapidinho, é só você ir lá. Mano, quer garantir seu FIFA 18 aí? Já entra aí na descrição e compra lá no FIFA Mania News, que você vai pegar antecipado também antes da data do lançamento. Deixa seu like, 3 mil likes aí pra gente continuar trazendo o pack opening aqui. Assim que bater 3 mil likes, a gente já solta mais um. Então ajuda, fortalece aí, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo de FIFA 18. Vou ficando por aqui, forte abraço do Tricão e fui!